E aí, rapaziada, tudo certinho, tudo tranquilo? Vamos para mais um videozinho aqui no canal de Motovlog. Já vai deixando um comentário aí do que vocês acharam desse ângulo aqui da GoPro. Eu já tinha gravado outro vídeo nesse ângulo, mas por incrível que pareça, ainda não consegui editar e não consegui botar no canal. Tá corrido, tá, minha vida tá muito corrida, tá a loucuragem. Tô ligado no 220 direto. E aí, tá me faltando tempo pra fazer vídeo, pra editar vídeo, pra tudo. Tô dando prioridade lá pro desafio. Inclusive, tô indo agora na oficina do Estopa gravar um videozinho na oficina. O pessoal que acompanha aí sabe que já que vai ter vídeo nas oficinas, já tinha rolado spoiler. Normal. Aí provavelmente quando esse vídeo for pro ar, o primeiro episódio já do desafio também já vai estar. Já vai ter ido. Então, é isso aí. Vamos lá, tio, vamos lá. Ah, só para entrar na BR. E aí me perguntaram aí, desculpa que eu não lembro quem perguntou, mas como eu falei, né, tá tudo muito corrido, eu não tô conseguindo nem responder os comentários do YouTube. Tô dando prioridade aos comentários do Instagram. Eu não tô dando conta, não tô dando conta de responder mais todo mundo. Faz parte. Então me perguntaram se não vai ter mais colezinhos na BR. É o seguinte, né, eu caí, machuquei o ombro não tá 100%. A confiança pra andar rápido acabou. Eu tô machucado, então tem um risco. O próprio médico falou que tem risco. Inclusive eu nem tava liberado pra andar forte de moto, mas tô andando. Então na real eu tô primeiramente testando no cartódromo. Então eu tô andando lá no cartódromo. Já fui duas vezes, vou de novo amanhã pra sentir o ombro, como é que tá. É ganhar confiança, ver se ele não vai doer, ver se eu consigo fazer todos os movimentos, principalmente movimentos de defesa, movimentos rápidos que exigem reflexo, para depois voltar a andar na BR um pouco mais forte, né? Porque andar na BR não dá pra brincar. A gente sabe que a gente é irresponsável muitas vezes, mas se tu não tá 100%, eu não vou arriscar. Eu não tô 100%, eu não vou arriscar. Não vou arriscar dar uma merda aí, porque se o cara cai em alta velocidade com essa moto aqui, além do prejuízo financeiro, que provavelmente eu vou ter que jogar a moto no lixo, porque eu não vou ter condições pra arrumar, nem vai valer arrumar, né? Vai sair mais caro que uma zero. É, a chance de eu sofrer algo grave é gigante, né? Então eu não vou arriscar não estar 100% e dar alguma merda na BR, inclusive arriscar a vida de outras pessoas por causa do meu ombro, né? Então por isso não tá tendo rolezinhos na BR. O grupo que eu ando também deu uma parada, inclusive eles estavam agora 15 dias na Ilha de Man, chegaram recentemente. Então aí deu realmente uma esfriada em tudo. Mas muito em breve aí eu volto a andar novamente na BR, né? Outra coisa também que tá pegando é, claro que o meu canal é pequeno, né? Não tem um alcance tão grande, mas não sei se vocês estão sabendo aí que alguns youtubers aí de moto receberam intimações por estar
andando em alta velocidade, por estar postando vídeo andando em alta velocidade, dando grau na rua e etc. Então aí o Ministério Público caiu de pau em cima, provavelmente por denúncia. Cara, isso é uma incomodação, por mais que o cara não vá preso, corre o risco de perder carteira. É uma incomodação, o cara tem que contratar advogado, o cara tem que gastar grana, tem que gastar tempo. Tempo que é uma coisa que eu não tô tendo ultimamente. Então não vale a pena ficar postando vídeos assim. Então legal postar. Vamos postar vídeo do cartódromo, vamos postar vídeo informativo aí no canal. Infelizmente o mundo tá chato pra caralho. E a gente é refém, né, dessa falsa liberdade. Faz parte. Mas vamos lá, desafio de rua tá aí, tá bombando. E vamos gravar vídeos pro desafio. É isso aí, rapaziada. A gravação executada com sucesso. Agora vamos disparar. Valeu todo mundo que acompanhou esse pequeno vlog até aqui. Eu vou dar uma chegada lá na Triumph agora. Passei, porra, passei batido da bagaça. Puta que pariu! Tinha que ter entrado aqui, ó. Tinha que ter feito o retorno aqui embaixo do viaduto. Que viagem. Lá na frente, será que vai? Acho que vai. Porra, já saí ali no Jardim Atlântico. Viajei, porra. Retorno aqui. Vamos lá que dá tempo aqui. Descobri o que que manchou minha bengala aqui, velho. Minha bengala tá manchada. Tá vazando aqui, ó. Vazando. Olha o porra dessa merda. Vazou óleo do fluido e pegou na bengala. Eu só vi agora. E o foda é que manchou a bengala, né, cara? E tipo, óleo de fluido já era, né? Nunca mais sai, só se trocar a bengala. Aí vai trocar a bengala. Quanto é que é a bengala dessa bagaça aqui? Quanto é que é uma bengala dessa aqui? É 7, 8 pau, cara. Olha, né, cara, olha no retrovisor, né, velho. Vai entrando assim no corredor. Foda. Uma vez eu caí de bis na beira-mar. E foi assim que eu caí, cara. Tava indo ali e um motoboy, ele saiu. São três faixas, né. Eu tava num corredor. Ele saiu do outro corredor, entrou direto no meu e me jogou no chão. No meu não, né, no corredor que eu tava. Ele cortou o carro, entrou direto no corredor, se olhar, velho. Eles têm essa mania de achar que não tem ninguém atrás. Aí o bicho me derrubou. Na época só acho que era vizinha, né? Olha a Porschezeira. O ruim da GoPro aqui no tanque é que não dá pra acompanhar a visão do cara, né? Ela fica fixa. Então tipo, olha pro lado ali passando o Porsche. Vocês não devem nem ter visto. Então galera, chegando aqui, ó, eu vou
finalizar o vídeo por aqui. Fechou, rapaziada? Não esquece de deixar aquele comentáriozinho aí, dar uma curtida no vídeo. Tá chegando agora? Se inscreve no canal. Se inscreve e ativa o sininho para acompanhar os vídeos. A gente se vê muito em breve no próximo vídeo. Um grande abraço e tchau.